Indiana Jones e o Chamado do Destino será o próximo filme estrelado por Harrison Ford, interpretando o personagem principal. E o astro acha que também será a última vez que o Dr. Jones aparecerá em um longa-metragem. Será? Será, meu? Será? Não. Em entrevista à Total Film, Harrison Ford, que está com 80 anos, confirmou o anúncio anterior da Disney de que esta será a última estreia de Indiana Jones nos cinemas. Este é o último filme da franquia, e esta é a última vez que interpretarei o personagem. Prevejo que será a última vez que ele aparecerá em um filme, afirmou Harrison Ford. Eu queria fazer este filme por 10 anos e finalmente chegou um momento em que todos nós nos comprometemos com isso. Foi um momento de alegria para mim. Acho que é uma situação rara em que me encontro. Consegui entregar filmes incríveis desenvolvidos por Steven Spielberg e George Lucas ao longo de um período de 40 anos. E terminar isso, não com um suspiro, mas com um estrondo, tem sido minha maior ambição para este filme, continuou Harrison Ford. Foi discutido em novembro de 2022 que o Disney Mais estava planejando desenvolver uma série de TV em torno do personagem Indiana Jones, mas Harrison Ford acrescentou que não estaria envolvido nisso, se essa ideia, claro, se concretizar. Em Indiana Jones e o Chamado do Destino, o personagem está ainda no período da Guerra Fria. Em 1969, durante a era da corrida espacial, no entanto, ele entrará em desacordo com Valor, um ex-cientista nazista. Que agora trabalha para a NASA. O elenco do filme conta com Harrison Ford interpretando Indiana Jones, Mel Mikkelsen interpretando Jungle Valor, Phoebe Waller-Bridget, Bode Hoodbooks, entre outros. O cineasta James Mangold é o diretor do filme, enquanto o cineasta que dirigiu os 4 filmes anteriores da franquia, Steven Spielberg, é um dos produtores. Jess Butterworth e John Henry Butterworth escreveram o roteiro. Indiana Jones e a Relíquia do Destino chegará aos cinemas em 30 de junho de 2023. Falta pouco, galera, falta pouco para esta grande estreia, ao qual eu estou ansioso, e com certeza eu irei trazer outros vídeos relacionados a este filme, galera. Aguardem. Até a próxima, galera. My interest concern the stories surrounding as you are.